citações Por Rabindranath Tagore Editora Ideias e Letras Tradução Ivo Estorniolo Canal Leconde Segundo Minha escola em Bengala Eu estava perto dos 40 anos quando estabeleci uma escola em Bengala Na realidade era algo que ninguém esperava de mim, uma vez que eu passara a maior parte da minha vida escrevendo e escrevendo principalmente versos. De modo que as pessoas pensaram, como era natural, que meu empreendimento não seria dos melhores, como fruto de atrevida inexperiência. Esta é uma das razões pelas quais costumam perguntar-me em qual ideia se baseia a minha escola. Essa pergunta se torna bastante embaraçosa, porque, para satisfazer o que meus interrogadores esperam, não posso recorrer a lugares comuns. De qualquer modo, resistirei à tentação de ser original, contentando-me em ser apenas veraz. Confessarei, antes do mais, que me é difícil dizer qual ideia sustenta a minha instituição. Porque uma ideia não é como um alicerce fixo sobre o qual se erige um edifício, é mais como uma semente que alguém não pode arrancar e mostrar quando começa a se transformar em planta. Sei bem a que essa escola deveu sua origem. Não foi alguma nova teoria sobre educação, e sim a recordação de meus dias escolares. O fato de que minha vida de estudante não tenha sido nada feliz para mim, não posso atribuí-lo inteiramente a meu temperamento peculiar, nem a algum demérito das escolas que frequentei. Se eu tivesse sido um menino um pouco menos sensível, talvez tivesse podido adaptar-me pouco a pouco à sua pressão e tivesse superado o suficiente para ganhar meus graus universitários. Todavia, as escolas são escolas algumas melhores e outras piores, conforme seu tipo. A criança encontra sua nutrição no leite materno. Tem sustento e regaço maternal ao mesmo tempo. É o que a nutre, no corpo e na alma. Dessa forma, a criança encontra-se pela primeira vez com a grande verdade de que a relação certa do homem com o mundo é uma relação de amor pessoal e não o efeito de uma lei mecânica. Os aspectos peculiares da introdução e do final de um livro causam certa semelhança. Nos dois lugares se oferece o aspecto completo da verdade, embora na introdução ela seja simples, porque ainda não se desenvolveu, ao passo que no fim ela se torna de novo simples, porque já se encontra perfeitamente desenvolvida. A verdade, em seu percurso, tem um lugar médio em que ela é complexa, no qual se lastima ao tropeçar em obstáculos e se despedaça. Para depois tornar a se encontrar em uma unidade de pensamento mais plena. De modo semelhante, o advento do homem a este mundo é sua introdução à sua verdade última em uma forma simples. O homem nasce para um mundo que lhe parece intensamente vivo e onde ele, como indivíduo, ocupa toda a atenção com aquilo que o circunda. Logo se põe a duvidar desse aspecto profundamente pessoal da realidade perde-se entre a complexidade das coisas separa-se daquilo que o circunda e frequentemente o faz com o sentimento de antagonismo todavia essa desagregação da unidade da verdade essa inflexível luta civil entre a personalidade do homem e seu mundo externo não podem ter como significação uma interminável discórdia então para encontrar a verdadeira conclusão de sua vida o homem tem de regressar por dentro Dessa digressão de dúvida para a simplicidade da verdade perfeita, para sua visão com o todo em um infinito vínculo de amor. Por causa disso, nossa infância deveria receber integralmente o gole de vida que lhe cabe e pelo qual sente enorme sede. A mente juvenil deveria inundar-se com a ideia de que nasceu em um mundo humano que se encontra em harmonia com o mundo que a circunda. E isso é o que nossa escola de tipo corrente omite com certo ar de sabedoria superior, severa e desdenhosa. Com toda a violência, ela arrebata as crianças de um mundo repleto de mistério da obra da própria mão de Deus, repleto da sutil insinuação da personalidade. É um método de disciplina que se nega a respeitar os justos direitos da vida individual. É uma fábrica especialmente idealizada para tornear produtos uniformes. Ao escavar o leito da educação que elabora, ela segue a reta imaginária de um tipo médio. Contudo, a linha da vida não é reta, porque ela gosta de brincar de alto e baixo, com a linha do tipo médio, com isso, estimulando a rebelião contra as severidades da escola, uma vez que, para esta, para esta a vida só é perfeita. Quando permite ser tratada como coisa morta, que pode ser recortada em partes simétricas conforme seja conveniente. A isso se deveram meus sofrimentos quando fui mandado à escola, porque repentinamente vi que meu mundo se desvanecia a meu redor e era substituído por bancos de madeira e por algumas paredes retangulares que me contemplavam com um olhar fixo, próprio dos cegos. Eu não era obra do mestre de escola. Não se consultou o conselho de educação do governo quando eu vim ao mundo. E seria esse o um motivo para que vingassem em mim essa omissão de meu Criador? Conforme a lenda, o fato de comer o fruto da árvore da ciência tornou-se incompatível com morar no paraíso. E desse modo, explica-se que os filhos dos homens tenham de ser expulsos de seu Éden para um reino da morte, governado por uma espécie de autômatos da educação. Minha mente teve de aceitar, portanto, a hermética cela da escola, a qual, como sapatos de uma mandarina chinesa, oprimia e esfolava minha natureza de todos os lados e a cada movimento. Menos mal que me libertei antes de tornar-me insensível, Apesar de eu não ter sido forçado a passar todo aquele longo período que os homens da minha posição devem sofrer a fim de ter acesso à sociedade culta, alegra-me não ter escapado inteiramente dessa moléstia, porque foi assim que adquiri conhecimento do mal que os filhos dos homens sofrem. A causa disso é que os propósitos do homem vão contra os de Deus, no que se refere ao modo como as crianças devem adquirir o conhecimento. É algo nosso decidir como devemos dirigir nossos negócios e, portanto, em nossos escritórios estamos livres para idealizar o que convém a nossos projetos. Mas esse arranjo burocrático das coisas não satisfaz a criação de Deus. E as crianças são criações divinas. Viemos ao mundo para aceitar a Deus e também para conhecê-lo. Podemos tornar-nos poderosos por obra do conhecimento, mas não chegaremos à plenitude a não ser por obra da simpatia. A mais elevada educação não é a que só nos fornece dados, mas a que põe nossa vida em harmonia com toda a existência. Contudo, vemos que nas escolas não só se ignora sistematicamente essa educação da simpatia mas também que ela é ainda severamente reprimida. Desde nossa própria infância formam em nós hábitos e nos ensinam a conhecer de tal modo que nossa vida se afasta da natureza. E nossa mente e o mundo se põem em luta desde nossos primeiros anos. A educação máxima para a qual vinhamos preparados, é descuidada. E fazem-nos perder nosso mundo para, em troca, encontrar uma caterva de dados. Roubamos da criança esta terra, que é dela, para lhe ensinar geografia. Roubamos sua linguagem para lhe ensinar gramática. Ela tem fome do épico. E não lhe damos mais que crônicas de acontecimentos e datas. Ela nasceu para um mundo humano, mas é atirada a um mundo de gramofones vivos, para espiar o pecado original de ter nascido na ignorância. A natureza infantil protesta contra essa calamidade com toda a força que o sofrimento proporciona. Ela, porém, finalmente se vê reduzida ao silêncio, impelida pelos castigos. Todos nós sabemos que as crianças amam a terra. Seu corpo e sua mente estão como as flores sedentos de luz, de sol, de ar elas jamais se sentem inclinadas a deixar de ouvir os constantes convites que o universo faz a seus sentidos para que se estabeleça uma comunicação direta entre eles no entanto infelizmente para as crianças seus pais no desempenho de sua profissão de acordo com as tradições sociais vivem em um mundo peculiar de hábitos isso é em grande parte inevitável porque os homens tendem a se especializar Induzidos pelas circunstâncias e pelos imperativos da uniformidade social. Nossa infância, porém, é o período em que temos ou deveríamos ter mais liberdade, sim, estar livres da necessidade de nos especializarmos dentro dos reduzidos limites do convencionalismo social e profissional. Tenho bem presentes a surpresa e o pesar de um diretor de escola muito experiente. E que gozava a fama de ter obtido grandes êxitos quanto à disciplina, quando vi uma das crianças de minha escola subir a uma árvore, procurando uma forquilha entre os galhos onde pudesse se acomodar para estudar. Tive de dizer-lhe, a guisa de explicação, que a infância, a única época da vida em que o homem civilizado pode escolher à vontade entre os galhos de uma árvore e qualquer assento da sala. E assim sendo. Deveria eu privar esses rapazes de tal privilégio, só porque a mim, por ser um homem idoso, não me era permitido desfrutá-lo? O surpreendente é perceber que esse mesmo diretor de escola achava natural que as crianças estudassem a botânica. Ele acreditava que é excelente o conhecimento impessoal da árvore, porque é a ciência mas não pensava o mesmo a respeito da experiência pessoal. Esse desenvolvimento do conhecimento prático ajuda a formação de um instinto, que é resultado desse método de instruir próprio da própria natureza. As crianças de meu colégio adquiriram um conhecimento instintivo da fisionomia da árvore. Tocando-a apenas, eles já sabem onde encontrar um pequeno espaço cômodo em um tronco aparentemente inóspito. Sabem muito bem até onde chega a resistência dos galhos e como distribuir o peso do corpo para que ele se torne o menos pesado possível para os galhos pequenos. Meus alunos estão capacitados para tirar o maior proveito de uma árvore, recolhendo seus frutos, descascando, descansando em seus galhos e nela se escondendo de perseguidores temíveis. Quanto a mim, fui educado em um lar culto da cidade e no que se refere à minha conduta pessoal, vi-me obrigado a comportar-me durante minha vida toda como se tivesse nascido em um mundo em que não houvesse árvores. Por esse motivo, considerei que é parte da educação que devo dar às minhas crianças deixar que elas se deem conta exata de que vivem dentro de um plano de vida em que as árvores são um fato substancial e não apenas alguns seres geradores de clorofila. Destinados a depurar o ar do carbono, mas árvores vivas. As plantas de nossos pés estão feitas por natureza para serem os melhores instrumentos para nos mantermos erguidos na terra e andar. Desde o dia em que começamos a usar sapatos, restringimos a função de nossos pés. Ao diminuir sua responsabilidade, sua dignidade diminuiu. E agora eles prestam a ser mimados com meias. Sapatilhas e sapatos de todos os preços, todas as formas e todas as desproporções imagináveis. Para nós é motivo de queixa contra Deus que não nos tenha dado cascos em vez das plantas dos pés, tão lindamente sensitivas. Não sou a favor de que se suprima totalmente o calçado. Mas não vacilo em afirmar que as plantas dos pés das crianças não deveriam ser privadas de educação, livre de custo, conforme a natureza o dispôs. De todos os membros de que dispomos, as plantas dos pés são as que melhor se adaptam para adquirir, por meio do tato, o conhecimento íntimo da terra, porque esta tem sutis modulações de contorno. Que oferece apenas ao beijo de seus fiéis amantes. Os pés! Devo confessar novamente que fui educado no seio de uma família respeitável, e que meus pés, desde a infância, foram cuidadosamente poupados de todo o contato nu com o chão. Quando pretendo imitar meus rapazes, caminhando descalço, dou me conta, com muita dor, da ignorância que a respeito da terra tenho na planta de meus pés. Invariavelmente piso em espinhos, de tal modo que parece que eles se alegram com isso. Meus pés não têm o um instinto que lhes tornaria fácil acertar os lugares mais suaves. Com efeito, até a superfície mais plana da terra tem suas protuberâncias colinas diminutas e pequenos vales que apenas os pés educados sabem perceber. Com frequência fiquei maravilhado com o louco zigue-zaguear das trilhas que cruzam alguns campos perfeitamente planos. Isso é ainda mais assombroso quando vocês consideram que uma trilha não é obra do capricho de um só indivíduo. Pensa alguém que, sem possuir a maioria dos viandantes a mesma extravagância, essas trilhazinhas que à primeira vista são inconvenientes Teriam podido se formar. Mas a causa real de seu traçado caprichoso está nas sugestões sutis que a própria terra dá e às quais nossos pés respondem inconscientemente. Aqueles que estão em comunicação com a terra, que não se afastaram dela, podem ajustar os músculos de seus pés à menor indicação e, desse modo, conseguem salvar-se dos espinhos mesmo que andem sobre eles. E caminham descalços por uma avenida cheia de cascalhos sem o menor incômodo. Sei muito bem que no mundo prático se usaram sapatos, se pavimentaram os caminhos e se usaram veículos. Todavia, durante o período de sua educação, não se deveria ensinar à criança que nem todo o mundo é uma sala? Que existe uma coisa que se chama natureza, com a qual todos os membros dele belamente correspondem? Há pessoas que pensam que, pela simplicidade da vida que adotei em minha escola, eu prego a idealização da pobreza que prevalecia na Idade Média. Não me proponho a discutir minuciosamente aqui esse aspecto da questão. Contudo, do ponto de vista da educação, não deveríamos acaso admitir que a pobreza é a escola em que o homem teve suas primeiras lições e sua melhor educação prática? Até o filho de um milionário tem de nascer irremediavelmente pobre e começar pelo princípio sua lição da vida. Tem de aprender a andar da mesma forma que a mais pobre de todas as crianças, embora possua recursos que lhe permitiriam renunciar à dependência de suas pernas. A pobreza nos põe em pleno contato com a vida e com o mundo, porque viver com riqueza é viver principalmente por meio de outros. O que lhe retira a realidade do mundo que habitamos. Isso pode parecer bom por causa do prazer e do orgulho que lhe proporciona. Não, porém, para a educação. A riqueza é uma jaula de ouro em que os filhos dos ricos vão amortizando artificialmente suas faculdades. A riqueza é uma jaula de ouro em que os filhos dos ricos vão amortizando artificialmente. Suas faculdades. Desse modo, portanto, em minha escola, com grande pesar das pessoas que têm hábitos de luxo, tive de me acomodar à escassez de mobiliário e de materiais, não porque isso constitua pobreza, mas porque leva à aquisição do conhecimento prático e pessoal daquilo que o mundo é. Minha proposta é que os homens disponham de um período limitado de sua existência. Reservado especialmente para que levem uma vida de homens primitivos. Aos intrometidos civilizados, não foi permitido ainda se ocupar das criaturas não nascidas. No claustro materno, o infante dispõe de todo o tempo que necessita para passar seu primeiro período de vida vegetativa. Contudo, logo que nasce, com todos os seus instintos preparados para o período seguinte, que é o da vida natural, ele se vê assediado pela sociedade de costumes cultos. Que o arrebata dos braços abertos da terra, da água e do céu, e o afasta da luz, do sol e do ar. No princípio, a criança luta e chora com amargura, depois, porém, vai paulatinamente esquecendo-se de que herdou a criação de Deus, e fecha suas janelas, corre suas cortinas, perde-se no meio de uma multidão de objetos sem sentido, e se ufana do que em tesoura a custa de seu mundo. E talvez ao custo de sua alma. O mundo civilizado, mundo de convencionalismos e de coisas, encontra-se na metade da carreira do homem. Não está no princípio nem no fim. Sua enorme complexidade e seu código de conveniência têm suas vantagens. Contudo, quando essas coisas são consideradas como um fim em si mesmas. E se estabelece a regra de que não deve restar nenhum lugar verde na vida do homem, além de seu reino de fumaça e de ruído, de correção cheia de almofadas e adornos, então as crianças sofrem e os jovens sentem fastio do mundo. Os anciãos se esquecem de envelhecer na paz e na beleza, transformando-se em jovens decrépitos que se envergonham do desalinhamento de sua velhice, cheios de cataplasmas e achaques. Todavia, o certo é que os infantes, quando se prontificaram a nascer nesta terra, não procuraram esse mundo de decência mascarada e rodeada de biombos. Se tivessem tido a menor ideia de que iam abrir os olhos à luz do sol, tão somente para se encontrarem em mãos de instituições educativas, até perder o frescor da mente e a agudez do sentido, Teriam pensado bem antes de se aventurarem em sua carreira de seres humanos. Os desígnios da Providência jamais são despóticos e isolados. Eles sempre oferecem a harmonia de uma totalidade e de uma continuidade íntegra com todas as coisas. Portanto, em meus dias de escolar, torturava-me o fato de que o colégio não fosse tão completo como o mundo. E sim, um lugar especialmente preparado para dar lições. Ele apenas podia ser adequado para pessoas já crescidas, que se dessem conta da necessidade especial desses lugares e dispostas a aceitar seu ensinamento à custa de se dissociarem da vida. Contudo, as crianças estão enamoradas da vida, e este é o seu primeiro amor. Toda cor e todo movimento atraem sua veemente atenção. E estamos certos, totalmente seguros, de que seja prudente apagar esse amor? As crianças não nascem a setas, inclinadas a entrar já de início, nessa espécie de disciplina monástica que é a de adquirir conhecimentos. No princípio, as crianças devem recolher noções por meio de seu amor à vida. Depois, já irão renunciar a esta para ganhar conhecimento... E em seguida voltarão novamente a uma vida mais plena, com a sabedoria já madura. A sociedade, porém, dispôs as coisas de modo que a mente dos homens se acomode, desde o princípio, a seus padrões especiais. Seus dispositivos são tão herméticos que se torna difícil encontrar aberturas por onde se possa neles fazer a natureza penetrar é uma série de castigos que perseguem até o fim quem se atrever a tomar a liberdade de alterar qualquer pormenor desses des desses dispositivos isso é feito para salvar sua alma portanto uma coisa é compreender a verdade e outra pô-la em prática quando toda a corrente do sistema que prevalece está contra alguém é por isso que, quando tive de me enfrentar com o problema da educação de meu próprio filho, eu me vi perplexo e sem saber como lhe dar uma solução prática. A primeira coisa que fiz foi tirá-lo do meio citadino, levá-lo a uma aldeia e dar-lhe a liberdade da natureza primitiva, até onde é possível nos tempos atuais. Ele tinha à sua disposição um rio muito conhecido por ser perigoso. No qual nadava e remava, sem que a ansiedade de seus parentes mais velhos o detivesse. Ele passava o tempo no campo e em algumas dunas de areia, virgens de pisadas humanas, e chegava tarde para comer, sem que lhe pedissem contas. Não tinha nenhum daqueles luxos que não só são coisas habituais, mas que são considerados muito próprios para os meninos de sua condição. Estou certo de que se compadeciam dele por essas privações, ao passo que seus pais eram culpabilizados por aquelas pessoas para as quais a sociedade anulou todo o resto do mundo. Eu, porém, de minha parte, estava seguro de que os luxos são um fardo para as crianças. São o fardo dos costumes de outras pessoas, o fardo imposto pelo orgulho e prazer que os pais sentem na pessoa de seus filhos. Como meus recursos eram limitados, foi muito pouco, no entanto, que pude fazer pela educação de meu filho segundo o meu plano. Mas ele teve liberdade de ação. Poucos eram os biombos de riqueza e de respeitabilidade que lhe ocultassem o mundo da, da natureza, de modo que ele esteve em melhores condições que eu para adquirir um conhecimento prático de nosso universo. Havia, além disso, uma coisa que se aferrava à minha imaginação mais que qualquer outra. Porque a considerava de maior importância. O objetivo da educação consiste em que o homem alcance a unidade na verdade. Antigamente, quando a vida era simples, todos os vários elementos do homem estavam em completa harmonia. Porém, quando o intelecto divorciou-se do espiritual e do material, a educação nos colégios concentrou todo o seu empenho no intelecto e no aspecto físico do homem. Dedicamos nossa atenção a dar às crianças informações, sem perceber que, com essa preponderância, tornamos mais profunda a divisão que existe entre a vida intelectual, a física e a espiritual. Cremos em um mundo espiritual não como coisa separada deste mundo, mas como sua verdade mais íntima. No ar que respiramos, devemos sentir sempre essa verdade. Que vivemos em Deus. Nascidos neste ingente mundo, cheio de mistério do infinito, não podemos aceitar que nossa existência seja uma irrupção momentânea da ca casualidade, deslizando na corrente da matéria, sem rumo certo. Não podemos considerar nossas vidas como sonhos de um sonhador que jamais despertará. Possuímos uma personalidade para a qual a matéria e a força não tem sentido a menos que se relacionem com algo infinitamente pessoal cuja natureza descobrimos até certo ponto no amor humano na grandeza do bem no martírio das almas heroicas na beleza inefável da natureza que não pode ser um simples fato físico nem outra coisa além de uma expressão da personalidade o conhecimento prático desse mundo espiritual, cuja realidade deixamos de perceber por causa de nosso hábito incessante de nele não deter a mente desde a infância, tem de ser adquirido pelas crianças vivendo nele plenamente, e não por meio de uma educação teológica. O problema, porém, bem difícil de resolver nos tempos atuais, é como se deve adquirir esse conhecimento prático do mundo, porque agora os homens comprometeram seu tempo de tal modo que não tem mais um segundo disponível para se dar conta de que suas atividades são unicamente movimentos, com escassa dose de verdade, e que sua alma não encontrou o mundo que lhe pertence. Na Índia, ainda veneramos a tradição das colônias fundadas pelos grandes mestres em plena selva. Esses lugares não eram escolas nem mosteiros no sentido atual da palavra. Eram lares em que viviam, com suas famílias, alguns homens cujo objetivo era ver o mundo em Deus e dar nele realidade para sua própria vida. Embora vivessem fora da sociedade, eles eram para ela, no entanto, o que o Sol é para os planetas, um centro do qual a sociedade recebia luz e vida. E ali os meninos cresciam com uma visão íntima da vida eterna, até que fossem considerados, ap considerados aptos. Para se transformarem em chefes de família. Na Índia antiga, a escola esteve onde se encontrava a própria vida. Aí eram educados os estudantes. Não na atmosfera acadêmica do saber e do estudo dos livros, nem na vida embotada do isolamento monástico, mas no ambiente de aspiração viva. Levavam o rebanho a pastar, recolhiam, recolhiam lenha, apanhavam frutas, Cultivavam a bondade em relação a todas as criaturas e elevavam o espírito à altura de seus mestres. Isso era possível porque o objetivo primordial desses lugares não era ensinar, mas dar abrigo àqueles que viviam em Deus. Essa relação tradicional entre mestres e discípulos não é uma ficção romântica. Ela é provada com a relíquia que ainda possuímos do sistema indígena de educação que conservou sua independência durante séculos para se achar a ponto de sucumbir por fim na mão do predomínio burocrático estrangeiro. A Chatuspatis, nome sânscrito das universidades, não tem sabor de escola. Os estudantes vivem no lar do mestre como filhos da casa, sem ter que pagar por seu alimento, nem por sua hospedagem, nem qualquer honorário pela instrução que recebem. O professor continua seus próprios estudos, levando uma vida de simplicidade e ajudando os alunos em suas lições, como parte de sua vida e não como profissão. Esse ideal de educação, em que se participa da vida das elevadas aspirações do mestre, encheu minha imaginação. A mesquinhez do nosso agrilhoado futuro e a sordidez das possibilidades mutiladas de que dispomos cada vez mais me impeliam para a realização desse ideal. Aqueles que em outros países têm por sorte esperanças ilimitadas de realizar seus desígnios peculiares podem atribuir à sua educação propósitos de acordo com esses fins. O alcance de sua vida é variado e de amplitude suficiente para lhes proporcionar a liberdade necessária para desenvolver suas faculdades. Entre nós, porém, para sustentar a respeitabilidade que devemos a nós mesmos e a nosso Criador, o objetivo da educação. Tem de ser nada menos que alcançar o mais elevado desígnio do homem, o desenvolvimento mais pleno da alma e sua mais completa libertação. Seria lastimável ter de lutar por mínimos salários de fortuna. Tenhamos acesso apenas à vida que chega até mais além da morte e se eleva sobre todas as circunstâncias. Encontremos nosso Deus, Vivamos por aquela verdade última que nos emancipa da servidão do pó e nos dá a riqueza, não a riqueza das coisas, mas a da luz interior, não a do poder, mas a do amor. Tal emancipação da alma, nós a presenciamos em nosso país, entre seres desprovidos de ciência escrita, e que vivem em absoluta pobreza. Na Índia, temos a herança desse tesouro de sabedoria espiritual. Que o objetivo de nossa educação seja abrir esse tesouro e nos tornarmos aptos a dele fazer bom uso em nossa vida e, quando chegar o momento, oferecê-lo ao resto do mundo. Como nossa contribuição, para seu bem-estar eterno. Estava eu submergido em certas atividades literárias quando esse pensamento assaltou minha imaginação com dolorosa intensidade. Senti imediatamente uma espécie de alarido que se sufoca em um pesadelo. E não era apenas minha própria alma, mas a alma de meu país que parecia lutar em mim, buscando respirar. Senti de modo claro que o que necessitávamos não era algum desígnio material determinado, nem riqueza, nem comodidade, nem poder, e sim nosso despertar para a consciência plena dentro da liberdade da alma, da liberdade da vida em Deus, onde não temos inimizade com os que combatem, nem competição com os que acumulam ouro. Onde estamos fora do alcance de qualquer ataque e acima de qualquer insulto. Por sorte, eu dispunha de imediato de um lugar em que podia empreender minha obra. Meu pai, em uma de suas muitas viagens, havia escolhido esse lugar solitário como bem adequado para sua vida de comunhão com Deus. Ele o dedicava com, com doação fixa ao uso daqueles que buscam paz e soledade para a meditação e a oração. Eu tinha comigo dez rapazes quando ali cheguei e comecei minha vida nova, sem nenhuma experiência anterior. Rodeava por todos os lados nosso ashram, o campo aberto extensíssimo, Nude de vegetação até a linha do horizonte, exceto em trechos onde cresciam escassamente atarracadas tamareiras com dátiles e arbustos espinhosos que brigavam com as formigas. Na parte baixa do terreno há montículos inumeráveis e pequenas colinas de cascalho vermelho e de seixos de todas as formas e cores, cruzados por estreitos arroios formados pelas chuvas. Não longe, ao sul, perto da aldeia, por entre as fileiras de tamareiras, pode-se ver a límpida superfície da água, de um azul metálico que se remanceia em uma baixada do terreno. O caminho que os aldeões percorrem para ir ao mercado do povoado se estende através dos campos solitários, tortuosos, labirínticos, com sua terra vermelha, chamejante sob o sol. Os viandantes que chegam pela trilha podem ver de longe, no cimo de uma ondulação do terreno, a torre de um templo e a cobertura de um edifício que indicam um o ashram de, de Santiniketan, entre seus pequenos bosques de Amalaque e suas alamedas ladeadas por eretas figueiras de Bengala. Foi aqui que a escola desenvolveu-se durante mais de quinze anos, sofrendo muitas mudanças e passando com frequência por graves crises. Por ter a má reputação de ser poeta, pude ganhar com grande dificuldade a confiança de meus patrícios e evitar a desconfiança da burocracia. Consegui isso finalmente até certo ponto, justamente porque não esperava, pois eu continuava a desenvolver meu plano sem me deter para buscar simpatias, ajudas ou conselhos alheios. Meus recursos eram muito reduzidos e pesava sobre eles, além disso, uma grande dívida. Mas a própria pobreza me deu toda a força da liberdade, fazendo-me depender da verdade mais do que das coisas materiais. Como o crescimento dessa escola esteve vinculado ao desenvolvimento de minha própria vida e não só à evolução de minhas doutrinas, os ideais em que se baseava mudaram ao chegar à sua maturidade, como um fruto que amadurece e, além de crescer em tamanho e intensificar sua cor, muda a própria qualidade de sua polpa interna. Comecei com a ideia de que tinha um fim benéfico a realizar. Trabalhei muito. Mas a única satisfação que tive proveio da conta que levava do sacrifício que eu fazia de dinheiro, de energia e de tempo, admirando minha própria bondade incansável. Os resultados obtidos eram, no entanto, de escasso valor. Continuei, edificando um sistema depois do outro e logo os pondo abaixo. Isso só ocupava meu tempo, mas no fundo minha obra continuava sem se realizar. Recordo muito bem certa vez que um antigo discípulo de meu pai veio e me disse: O que vejo ao meu redor é como uma sala em que vai se realizar uma boda, e onde nada falta quanto aos preparativos. Só que o noivo está ausente. O erro que cometi consistiu em crer que o noivo que faltava era um propósito meu. No entanto, pouco a pouco meu coração encontrou seu centro não no trabalho nem tampouco em meu desejo mas na verdade sentei-me sozinho no terraço superior da casa de Santiniquito contemplando as copas das figueiras de bengala na alameda afastei meu coração de meus próprios planos e cálculos de minhas lutas diárias e o elevei em silêncio para a paz e a presença divina que enchiam o céu, e meu coração, pouco a pouco, se tornou repleto. Comecei a ver o mundo que me rodeava com os olhos da alma. As árvores me pareciam hinos silenciosos, erguendo-se do mudo coração da terra, e os gritos e as rezadas das crianças que se misturavam no céu da tarde, subiam até mim como árvores de sons vivos. Que emergem do fundo da vida humana. Descobri minha mensagem na luz do sol que tocava o íntimo de minha mente e sentia que havia no céu uma plenitude que me falava com as palavras de nosso velho riche. Abre aspas. Quem jamais poderia se mover e lutar e viver neste mundo se o céu não estivesse cheio de amor? Fecha aspas foi assim quando voltei de minha luta por alcançar resultados práticos da ambição de oferecer benefícios aos outros e me voltei para minha própria necessidade mais íntima quando senti que alguém viver sua própria existência na verdade é viver a vida de todo o mundo que então a atmosfera inquieta da luta exterior apazigou-se e a faculdade criadora abriu passagem através de tudo mesmo assim tudo o que é superficial e fútil nos trabalhos de nossa instituição deve-se à desconfiança do espírito que assoma em nossa mente a consciência inestirpável da importância que atribuímos a nós mesmos ao hábito de buscar a causa de nossos fracassos fora de nós mesmos e ao esforço de remediar os pontos fracos de nossa obra apertando os parafusos de sua organização por meio de minha experiência, já sei que, quando nossa ânsia de ensinar os a outros é demasiado veemente, principalmente em assuntos da vida espiritual, o resultado é pobre e misturado com a mentira. Toda hipocrisia e nosso próprio engano quanto a convicções e práticas religiosas são produtos do excessivo zelo que pomos em nossas atividades de mentores. Em nosso lucro espiritual, ganhar e dar são a mesma coisa. Como acontece com a lâmpada, quando ela ilumina a si mesma, ilumina os outros. Quando um homem adota a profissão de dar o ensinamento de Deus aos outros, ele não faz mais que levantar poeira, em vez de imprimir direção à verdade. O ensinamento da religião jamais pode ser feito na forma de lições. Esse ensinamento se encontra Onde a religião na própria vida é assim que o ideal da colônia silvestre de buscadores de Deus, como a escola verdadeiramente única da vida espiritual, torna-se igualmente bom até na atualidade. A religião não é coisa fragmentária que possa ser servida em rações semanais ou diárias, como uma das vias das várias matérias do plano de uma escola. A religião é a verdade de nosso ser completo, a consciência de nossa relação pessoal com o infinito. É o verdadeiro centro de gravidade de nossa vida. Podemos consegui-la durante nossa infância, vivendo diariamente em um lugar onde a verdade do mundo espiritual não se desvanece por efeito da aglomeração de objetos necessários que adquirem importância artificial. Onde a vida seja simples e tenha tempo desocupado para o descanso, e amplitude e ar puro, e a profunda paz da natureza. Onde os homens vivam com fé perfeita na vida eterna que tem diante de si mesmos. Todavia, irão perguntar-me se consegui realizar meu ideal de instituição educativa. Minha resposta é que a consecução de nossos ideais mais arraigados não se mede facilmente por meio de normas exteriores. Sua ação não é perceptível imediatamente pelos resultados. Em nosso ashram, admitimos inteiramente as desigualdades e variedade da vida humana. Nunca pretendemos conseguir essa espécie de uniformidade exterior descartando tudo o que há de diferença na natureza. E educando de maneira prática nossos alunos. Alguns de nós pertencemos à seita Brahma Samaj e, o, e vários outros a diferentes seitas do hinduísmo. Alguns outros são cristãos. Como nada temos a ver com os credos e dogmas do sectarismo, essa heterogeneidade de nossas crenças religiosas não, não nos acarreta dificuldade alguma. Reconheço igualmente. Que o sentimento de respeito que inspira o ideal deste lugar e da vida que levamos varia grandemente em profundidade e veemência entre aqueles que reunimos nesse ashram. Compreendo que nossa aspiração de uma vida mais elevada não se elevou muito sobre nossa cobiça de bens terrenos e de fama. No entanto, estou perfeitamente convencido, e as provas disso são numerosas de que o ideal do ashram vai cada vez mais fincando suas raízes dentro de nossa natureza. As cordas de nossa vida vão afinando-se para produzir as notas espirituais mais puras, sem que sequer nos demos conta disso. Não importa qual tenha sido o motivo original de nossa vinda para cá. Em todos os nossos clamores de discórdia, ressoa sem cessar a chamada de Shantam, Shivam, Advaitam. Aquele que é todo paz, aquele que é todo bem, o único. O céu aqui parece sonoro da voz do infinito. E tanto a paz de seu amanhecer como a quietude de sua noite enchem-se de eloquência com essa voz. E nos brancos cachos de flores de Chiuli no outono e de Malate no verão, Envia-nos a mensagem de sua consagração própria na beleza perfeita do culto. Para os que não são indianos, torna-se difícil perceber as associações de ideias que se agrupam em torno da palavra ashram, o santuário do bosque, tal como floresceu na Índia da mesma forma que seu próprio lótus, sob um céu generoso de luz de sol e de esplendor de estrelas. O clima da Índia convida-nos ao ar livre. A linguagem de seus rios caudalosos é como um solene cântico. A ilimitada extensão de suas planícies rodeia nossos lares com o silêncio do mundo que se encontra mais além. O Sol surge do confim da terra verde, como uma oferta do invisível para o altar do desconhecido, e se põe no oeste, ao terminar o dia, qual cerimônia esplendorosa, em que a natureza saúda o eterno. Na Índia, a sombra das árvores é hospitaleira, a terra estende a nós seus braços trigueiros, o ar nos abriga com a tepidez de suas ondas. São fatos invariáveis e sempre sugestivos para nosso ânimo. Sentimos que a missão da Índia consiste em realizar a verdade da alma humana na alma suprema, por meio de sua união com a alma do mundo. Essa missão. Que já havia tomado sua forma natural nas escolas da selva nos tempos remotos, ainda nos move com urgência a buscar a visão do infinito em todas as formas da criação, nas relações humanas de amor, a senti-la no ar que respiramos, na luz para a qual abrimos os olhos, na água em que nos banhamos, na terra em que vivemos e morremos. Por aquilo que bem sei. E sei disso por experiência própria, os alunos e os professores que se reuniram nesse ashram vão progredindo a cada dia para a emancipação de sua mente dentro da consciência do infinito, não por meio de algum processo de ensinamento ou de disciplina exterior, mas com o auxílio de uma atmosfera invisível de aspiração que circunda o lugar, e pela memória de uma alma devota que viveu aqui. Em íntima comunhão com Deus. Oxalá eu tenha podido explicar como aquele propósito consciente que me induziu a fundar minha escola no Ashram foi perdendo sua independência e se desenvolveu até chegar a se unificar com o desígnio que reina em nossa moradia. Em uma palavra, minha obra encontrou sua alma no espírito do Ashram. Mas essa alma tem sua forma exterior, que é seu aspecto de escola. No sistema de ensinamento dessa escola, vim procurando, ano após ano, levar a cabo minha teoria sobre educação, baseada em meu conhecimento prático de psicologia infantil. Conforme antes sugeri, acredito que nas crianças a mente subconsciente é mais ativa que sua inteligência consciente. A maior parte dos mais valiosos conhecimentos que adquirimos no, nos foi ensinada por meio dela. A experiência de incontáveis gerações penetrou em nossa natureza através dela, não só sem nos causar qualquer fadiga, mas nos proporcionando grande deleite. Essa faculdade subconsciente de conhecer está totalmente compenetrada em nos, com nossa vida. Ela não é como uma lanterna que pode ser acesa e graduada a partir do exterior, não, mas como uma luz que o vagalume possui pelo próprio exercício de seu processo vital. Para minha felicidade, fui educado no seio de uma família em que a literatura, a música e a arte tornaram-se instintivas. Meus irmãos e meus primos viviam em absoluta liberdade intelectual, e quase todos eles possuíam faculdades artísticas naturais. Nutrido neste ambiente, bem cedo comecei a pensar, a sonhar e a dar expressão a meus pensamentos. No que se refere aos ideais religiosos e sociais, nossa família estava livre de qualquer convencionalismo. A esse respeito, vivíamos como que uma espécie de ostracismo, afastados da sociedade por nos termos separado das crenças e dos costumes ortodoxos. Nossa liberdade mental nada tinha a temer. E fizemos experiências em todos os ramos da vida. Essa foi a educação que recebi em meus primeiros anos. Liberdade e alegria no exercício de minhas faculdades intelectuais e artísticas. E como isso fez com que minha mente estivesse muito pronta para crescer em seu ambiente natural de nutrição, o sistema escolar opressivo tornou-se extremamente intolerável para mim. Essa foi em minha precocidade a única experiência que iria ajudar-me ao começar com minha escola. Tive a segurança de que o que mais necessitava não era um método normal de ensino, e sim um ambiente de cultura. Para minha boa sorte, Satish Chandra Roy, jovem estudante que prometia muito e se preparava para receber seu grau de bacharel em artes, sentiu-se atraído por minha escola e dedicou sua vida a realizar minha ideia. Ele contava apenas com 19 anos de idade, mas possuía uma alma maravilhosa, sempre imersa no mundo das ideias, sempre disposta a responder a tudo o que era belo e grande no reino da natureza e da mente humana. Satish Chandra Roy era poeta, e de certo modo teria ocupado o lugar que lhe corresponderia entre os imortais da literatura mundial, caso sua existência não tivesse falido. Pois ele morreu quando contava com apenas vinte anos, de modo que prestou seus serviços à nossa escola nada mais que pelo curto período de um ano. A seu lado as crianças jamais sentiram que estavam confinadas dentro dos estreitos limites de uma sala de aula. Parecia que dali tivessem acesso a todas as partes. Iam com ele à selva, quando na primavera as figueiras de bengala floresciam, e ele lhes recitava seus poemas favoritos, ébrio de entusiasmo. Costumava ler para elas Shakespeare e até Browning, porque era grande admirador deste, explicando-lhes em Bengali o que lia com aquela sua maravilhosa faculdade de expressão. Jamais desconfiava da compreensão dos meninos. Falava e lia para eles qualquer tema que interessasse a ele próprio. Sabia muito bem que não era necessário que os meninos entendessem de modo literal e exato, mas que suas mentes despertassem, e por isso sempre obteve grande proveito. Não era, como outros professores, um simples transmissor das obras de texto. Dava um caráter pessoal a elas, e, portanto, elas se transformavam em coisa viva. Facilmente assimilável pela natureza humana viva. A verdadeira razão de seu êxito foi seu intenso interesse pela vida, pelas ideias, por tudo o que o rodeava, pelos meninos que estavam em contato com ele. Recebia sua inspiração, não por meio de livros, mas pela comunicação direta de sua mente sensitiva com o mundo. As estações do ano tinham nele o mesmo efeito que nas plantas. Parecia que sentia em seu sangue a mensagem invisível da natureza, que em todo momento cruza o espaço e flutua no ambiente, e brilha no céu, e estremece nas raízes da grama debaixo da terra. A literatura que ele estudava não tinha em absoluto odor de biblioteca. Não. Ele teve a faculdade de ver as ideias que se lhe apresentavam, assim como via seus amigos, com toda a clareza da forma, e a sutileza da vida. Foi, portanto, grande sorte para os meninos de nossa escola receber as lições de um mestre cheio de vida, em vez de tomá-las dos textos. Acaso os livros não se interpuseram entre nós e o mundo, assim como a maioria das coisas que nos são necessárias? Adquirimos o costume de cobrir as grandes janelas de nossa mente com as páginas dos livros. E uma capa de frases estereotipadas envolve a epiderme de nossa inteligência, isolando-a de qualquer contato direto com a verdade. Todo um mundo de verdades livrescas se uniu com grande fortaleza, circundada de muralhas, na qual buscamos abrigo, livres de todo contato com a criação de Deus. Seria loucura menosprezar as vantagens do livro. Sem dúvida, mas ao mesmo tempo devemos reconhecer que ele tem suas limitações e seus perigos. De qualquer modo, durante a primeira etapa de sua educação, as crianças deveriam receber sua lição de verdades por meio de um processo natural, diretamente das pessoas e das coisas. Convencido disso? Dediquei todos os meus recursos a criar no ashram um ambiente de ideias. Nele se compõem cantos que não são especiais para mentes juvenis. São os cantos que o poeta escreve para seu próprio deleite. A maior parte dos poemas de meu Jitanjali foi escrita ali. Esses cantos, ainda frescos de seu recente florescimento, são ensinados aos meninos... Que os aprendem em grupos. Eles os entoam em suas horas de recreio, sentados em rodinhas, sob o céu espaçoso nas noites de luar ou debaixo do teto quando a chuva de julho ameaça. Ali eu produzi minhas comédias dos últimos tempos e os alunos tomaram parte em sua representação. Foram escritos dramas líricos para suas festas nas estações. Eles têm entrada livre ao salão em que leio para os professores as coisas novas que escrevo, em prosa ou em verso, não importa qual seja o tema. E servem-se disso, sem que sejam de modo algum obrigados, e até se sentem ofendidos quando não são convidados. Algumas semanas antes de eu sair da Índia, li para eles o Drama Lúria, de Browning, traduzindo-o para o Bengali enquanto lia. Precisei de duas noites para terminá-lo. Contudo, no segundo dia havia tanta concorrência como no primeiro. Aqueles que viram esses meninos desempenharem seu papel nas representações dramáticas ficaram impressionados por suas maravilhosas faculdades cênicas. Isso se deve ao fato de que eles jamais são educados diretamente na arte dramática. Eles penetram de modo instintivo no espírito das comédias que representam. Embora estas não sejam simples obras escolares, para isso eles necessitam de compreensão sutil e grande simpatia. Com toda a ansiedade e a hiper, hiperestesia crítica de um autor em relação à apresentação de sua própria obra, nunca me deixaram descontente, meus meninos, e raramente permiti que os professores. Fizessem intervenções na interpretação que os alunos fazem dos personagens. Com muita frequência, eles próprios escrevem comédias ou as improvisam, e nós assistimos, como convidados, à função. Eles celebram assembleias de suas associações literárias e têm pelo menos três magazines ilustrados, dirigidos pelos departamentos da escola. O mais interessante deles é o infantil. Bom número de nossos alunos demonstrou possuir notáveis dons para desenhar e pintar, desenvolvidos não pelo método ortodoxo de copiar modelos, mas seguindo sua própria inclinação e com o auxílio das visitas que de vez em quando alguns artistas nos fazem para inspirar os meninos com sua própria obra. Quando comecei com minha escola, meus alunos não davam mostras de gostar de música. Por conseguinte, no princípio, não tive professor da matéria, nem obriguei os meninos a receberem lições. Limitei-me a procurar ocasiões para que aqueles de nós que possuíam o dom respectivo exercitassem sua cultura musical. Isso produziu a educação prática inconsciente do ouvido dos meninos, e, quando pouco a pouco a maioria deles foi mostrando uma de decidida inclinação e amor pela música, Percebi que já desejavam submeter-se a um ensinamento formal e então lhes proporcionei um professor. Em nossa escola, os, os alunos levantam-se muito cedo, às vezes antes de o dia arraiar, põem-se a tirar água para seu banho, arrumam sua cama, realizam todas as tarefas que têm como objetivo neles cultivar o costume e se bastarem a si mesmos. Eu tenho fé na meditação e lhe dedico 15 minutos da manhã e 15 minutos da tarde. Insisto em que se pratique esse período de meditação, sem esperar, no entanto, que os meninos tenham de se comportar como hipócritas para fazer crer que estejam meditando. Mas insisto em que permaneçam quietos, que exercitem sua faculdade de autodomínio, ainda que, em vez de contemplar a Deus, se ponham a observar os esquilos que correm pelas árvores. Qualquer descrição que se faça de uma escola como essa se tornará necessariamente imperfeita, porque o elemento mais importante da instituição é seu ambiente, assim como o fato de que não é uma escola que se imponha aos meninos com chefes autocráticos. Procuro sempre que se, que se grave em sua mente que a escola é seu próprio mundo. No qual sua vida deve reagir plena e livremente. Eles intervêm na administração do colégio, e quanto a castigos, em geral nos atemos ao Tribunal de Justiça, constituído pelos próprios alunos. Finalmente, previno meus leitores para que não formem uma impressão falsa ou exagerada deste ashram. As ideias no papel parecem demasiado simples e completas. Na realidade, porém, sua manifestação por meio de coisas que são vivas e variadas e sempre em mutação, não é tão clara e, tão e nem perfeita. Tropeçamos com obstáculos da natureza humana e nas circunstâncias exteriores. Alguns de nós têm pouca fé na mente das crianças, como organismos vivos. E outros são abundantes na propensão natural de fazer o bem pela força. Por outro lado, as crianças têm diferentes graus de receptividade. E há um grande número de inevitáveis fracassos. A inclinação à delinquência aparece quando menos se espera, fazendo-nos duvidar da eficácia de nossos próprios ideais. Atravessamos obscuros períodos de dúvida e de reação. Esses conflitos e flutuações, porém, são próprios dos aspectos verdadeiros da realidade. Não é possível submeter os ideais vivos a um ajuste de máquina de relojoaria que de conta exata de cada segundo. E aqueles que possuem fé em suas ideias têm de provar sua verdade em discordâncias e fracassos que seguramente sobrevirão tentando-os a abandonar o seu caminho de minha parte creio no princípio da vida e na alma do homem mais que nos métodos penso que o objetivo da educação é libertar a mente e isso pode ser conseguido apenas pela senda da própria liberdade embora esta ofereça perigos e implique responsabilidades como a vida inteira sei com certeza embora muitas pessoas pareçam tê-lo esquecido que as crianças são seres vivos mais vivos que os seres de maior idade que construíram em torno de si a dura carapaça dos costumes de modo que é absolutamente necessário para a sua saúde e desenvolvimento mentais não ter simples escolas para seu ensinamento, mas um mundo cujo espírito dirigente seja o amor pessoal. Tem de ser um ashram em que os homens se tenham unido para alcançar o fim mais elevado da vida dentro da paz da natureza, em que a existência não seja apenas meditativa e, sim, que esteja totalmente desperta em suas atividades; em que a mente das crianças não seja induzida perpetuamente a crer que o ideal da auto-idolatria da nação é o ideal mais verdadeiro que devem aceitar; em que se lhes peça que concebam o mundo do homem como o reino de Deus, a cuja cidadania devem aspirar. Em que o nascer e o pôr do sol e a calada glória dos astros não passem diariamente despercebidos. Em que a festa das flores e dos frutos da natureza recebam do homem a devida atenção jubilosa. E em que jovens e anciãos, alunos e mestres, sentem-se à mesma mesa para participar do pão cotidiano e do alimento da vida eterna.